Líder mundial na produção e comercialização de motosserras, a Stihl anunciou que vai aumentar em 200 milhões de reais o volume projetado de recursos para a ampliação da sua fábrica em São Leopoldo, no Vale dos Sinos. Durante a audiência com o governador José Ivo Sartori, no Palácio Piratini, o presidente da multinacional alemã no Brasil, Cláudio Ginter, confirmou investimentos de 500 milhões de reais até 2022. Nós estávamos agora recentemente vindo da Alemanha, assim, no mês de maio, nós tivemos o um planejamento estratégico do grupo para os próximos eh, cinco anos eh, e aí nós eh, fizemos a revisão do nosso plano de investimento e esse investimento que foi anunciado no passado em 300 milhões de reais passou agora para 500 milhões de reais. A multinacional, também doou máquinas, acessórios e equipamentos para a manutenção dos jardins do Palácio Piratini, sede do Poder Executivo Estadual. Foram entregues 130 itens, entre motosserras, podadores, pulverizadores, além de lubrificantes, capacetes, luvas de proteção, entre outros. Isso é o resultado da missão que nós tivemos na Alemanha com a Steel. E toda a sua direção, inclusive o seu presidente, seu Guinter, mas o Cláudio, que cuida da unidade de São Leopoldo, sempre foram parceiros. A notícia que me trouxeram hoje é de que, além daqueles 300 milhões que seriam investidos no Rio Grande do Sul, até o ano de 2022, vão ter um acréscimo de 200 milhões. De reais, o que significa também uma oportunidade a mais que na unidade São Leopoldo, da tecnologia mais avançada da estilo, inclusive da produção de alguns, alguns equipamentos que vão servir para outras unidades do mundo todo. Mas, acima de tudo, a boa vontade, a disposição e, como sempre nós dissemos, quem quiser investir no Rio Grande do Sul tem lugar sempre garantido.